nossa equipe foi briosa, a nossa equipe teve brilho durante toda a semana para treinar, estávamos todos ansiosos, esperando essa partida. Aquela brincadeira, né? Tu passa a tarde inteira brincando, na hora que você vai embora, você fala assim, não, então vamos jogar a última, então. E quem? A última vai valendo. Hoje foi a valendo.